As de LED do quebra-sol, coloquei de LED no farol de milha, as rodas de alumínio, os tanques de alumínio, suspensão a eixo de ônibus. Tu é doido, caminhãozão agora. Tô top, suspensão a. Olha o painel desse caminhão, tanque é novo. Fechou, galera? Aí. 669, 6. É só 4 que nós usamos nosso caminhão, não. Botei foi 6. Caixinha de grade bar do banco, coloquei 2 baterias. Ô, meu Deus! Ar condicionado 0. E agora lá vai os meninos que estavam indo lá na frente. É, ficamos sem a Fordinha, galera. Novo ganhador agora de Brasília, Sobradinho. Dudu Bebidas, o Instagram do homem, do serviço dele. Mexe com bebidas, diz bebidas. E agora a Fordinha vai puxar o suco pra ele lá. Bora, né? Olha lá. Vai fazer falta, viu? Então, galera, eu tinha colocado a opção de Pix desse caminhãozinho. Tem muita estima nele, né? Mas nada é pra sempre. Se ele sobrasse, eu ia trocar ele e colocar uma pranchinha. Eu ia arrumar um emprego pra alguém aqui na porta aqui, né? Se liga. Arrumar um emprego pra alguém na porta aqui pra trabalhar, pra fazer serviço de guincho. Como eu falei, nada é pra sempre. Bora se jogar. É isso aí, então. Vou gravar pra vocês durante a viagem aí. Bora que os meninos lá vai massa. É a Fordinha, doidão. É, né? Rapaziada, ó, sonzeira, moço. Olha pra vocês verem, sonzeira. Aí, rapaziada. Passa um filme na minha cabeça, não vou mentir pra vocês não. Passa um filme na minha cabeça e não é pequeno. Quando eu comprei esse caminhãozinho aí, galera, lembra? Aí vocês verem. Galera, lembra da história desse caminhãozinho, galera? Tinha comprado o HRzinho do meu pai, o Bonguzinho, né? Que ele teve ele desde 2012, o Gustavinho. E o Gustavinho, antes de tirar a carteira, eu comprei esse caminhãozinho pra ele. E aí pra vocês verem onde a gente chegou. A gente trabalhava com mercadoria ali na região, paramos, depois de 11 anos. Era como é que faz a entrega. Então o caminhãozinho tava parado. Eu coloquei a opção nele de... Coloquei o caminhãozinho na ação, porque tava parado, e coloquei a opção de Pix. Que era meu intuito, então, da galera da opção de Pix? Se ele sobrasse, eu ia trucar ele e colocar uma prancha nele. Pra me carregar cavalinho, pra me carregar os carros meus de manobra, carregar carro de ação. E dar serviço pra mais alguma pessoa aí, pra estar tá realizando o sonho de trabalhar no caminhãozinho. Né? E aí, galera, o rapaz escolheu a opção. Rapaz escolheu a opção. Aí, ó. Aí, trenzinho. Rapaz escolheu a opção do caminhão, que era o caminhão 1PIX 100 mil. Eu falei todos os itens. Se fosse eu, escolheria, lógico, claro, o caminhãozinho. Até hoje eu coloquei só o Jetta uma vez no Réveillon. Opção de PIX ou carro, a pessoa pegou o PIX.
Depois eu coloquei de novo sem Pix. Eu gosto de entregar porque dá uma credibilidade maior, o pessoal vê, o pessoal da região do ganhador, vocês mesmos acompanhando. Muitas vezes a gente, até os inscritos da cidade da pessoa que ganha, né? A gente já entregou carro pra tudo quanto é lado, Rio de Janeiro, Patrocínio, São Gotardo, Belo Horizonte, Paraná, Rio Verde, que é no Goiás. Entregamos Pernambuco, Petrolina, e agora estamos entregando em Brasília, Sobradinho. O ganhador, Dudu. Dudu Bebidas, vai mexer com Disse Bebidas, galera. E tá aí. Comprou, acreditou, confiou e ganhou. Escolheu o caminhãozinho, quer dizer que ele vai favorecer ele no trampo dele. E é como eu falo, galera, é o seguinte. Eu coloquei a opção de Pix, porque também tem muitos seguidores meus que às vezes gostam dos projetos meus, que são um carro de manobra, um carro rebaixado, com som. Então eu coloquei a opção de Pix também, porque, tipo assim, eu escutei muita gente falar assim, não, eu não tô dando conta de pagar a prestação do meu caminhão. Coloca a opção de Pix. Ah, eu queria quitar minha casa. Ah, eu queria dar entrada na casinha pra mim, muitos motoristas. Então coloquei essa opção de Pix. E eu sempre fazendo as enquetes no meu Instagram. E dava tipo assim, 70% do caminhão e 30% do Pix. E o ganhador escolheu o caminhãozinho, né? Então tá aí, tá me entregando. Que Deus abençoe ele e faça ele feliz. Igual esse caminhãozinho me fez, eu tenho com certeza que vai fazer ele. O caminhãozinho tem 100 mil quilômetros só, é novinho. Sou o segundo dono do caminhãozinho. O primeiro dono era amigo meu. Era, não é amigo meu até hoje. De muitos anos. Eu lembro quando ele comprou esse caminhãozinho novo. E é isso aí. A gente melhorou algumas coisas nele. E tá me entregar pro ganhador agora. Esse, eu não vou mentir pra vocês, não. Esse eu vou encher o olho agora. Vai contar chumbado no casamento da minha irmã. Aquele ali tem muita história, né? Que é igual quando eu dei ele no Sarinha. A gente tava fazendo surpresa pra ele forrar no interior dele. Primeira viagem dele com a carteira. A gente tava indo e o pai dele fez aquela sacanagem com a mãe dele. E a gente teve que voltar pra trás. Então esse caminhão tem uma grande história na nossa vida. Tanto que aí eu fiz o lameiro pra ele. Com o nome da mãe dele, Keila. Ele pendurou ele na parede da casa dele. Mas é isso aí, pessoal. Nada é pra sempre, ninguém é substituível. Vamos embora pra frente. O mundo gira. E é o que eu sempre falo pra vocês. Aprenda a aplaudir a vitória dos outros. Igual foi a do Dudu e agora. Jogou 3 mil e poucas pessoas na ação dele. Não é muita, pelo prêmio que é. Ele mesmo me falou. Hoje é quinta-feira. O prêmio foi sorteado no sábado. Ele mesmo me falou que já foi várias pessoas no PV dele, porque eu acho que eu sou um dos únicos que faz ação e posto o telefone do ganhador, marco o arroba e tudo direitinho pro pessoal, com certeza aí no, pra, a gente não sabe qual que é, às vezes a pessoa ganha o prêmio, mas ela tá precisando de vender. Diz que foi vários ganhadores já, várias pessoas no PV dele pra tentar comprar esse caminhãozinho. Diz que já ofereceram 200. Eu não venderia ele por menos de 250. Na época eu paguei nele 220, que ficou pra mim. Chapeei o baú, levantei molejo, fiz interna, coloquei som, melhorei muitas coisinhas aí. Mandei polir o baú, foi 3 mil reais só pra polir o baú. Esse caminhãozinho tem roda alcoa atrás, que é um trem que não se vê. Eu nunca nem tinha visto, pra falar pra vocês a verdade. Mas é isso aí, bola pra frente e vai vir altas modernagens. Galera que acompanha aí, eu não sei se eu falei ainda no Instagram, aqui no canal. Lá no Instagram eu já falei. Eu comprei um caminhão do Gedão, na verdade. O dia que eu subi lá pro sul pra buscar esse caminhão e a carreta do Gustavinho, eu falei nos stories, galera, tô viajando aqui, subi, fui lá no Mato Grosso do Sul, aí, tinha cidade de Mato Grosso do Sul, 113, Montes Claros, tem cidade de Mais Francisá. Nossa, tem muita cidade que a gente entregou pra ele. Subi lá pro sul, no Mato Grosso do Sul, pra entregar o 113. E a gente subiu de touro. Deixamos o 113 lá e subimos de touro lá pro sul. E falei nos stories, galera, essa touro tá à venda. E tô bom pra negócio hoje, se alguém quiser fazer alguma catira. Aí o Gedão me chamou. Vamos mexer o doce nesse caminhão aqui, nesse cavalinho aqui. Eu troquei com ele a touro num cavalinho. Ele tá preparando um cavalinho pra mim lá no Toda Glória. É lá em Araranguá. Eu vou subir lá pra buscar e falei com ele que eu só fazeria catira se ele pegasse outro carro, que eu teria que subir em outro carro. Então a gente já deixou a touro lá e vamos subir. Vamos não, né? Que agora o Gustavinho já vai me abandonar. Vou falar até pro pessoal pra ir no PV dele lá no Instagram, galera. Forçar ele a gravar uns vídeos no canal aqui. Até a gente começar, o pessoal ficar acompanhando e tal. Às vezes depois vai pra frente e leva o canal pra ele, que ele ainda não tá querendo. E aí, galera, então depois eu vou subir de Quint, 2 mil quilômetros de Quint, velho. Vai imaginando o que vai ser. Diz, 2 mil quilômetros de Quint. Eu vou chegar lá todo torcido. Eu vou ter que tirar o banco da frente sentando de trás, doido. É um Quint, cara. Você sabe que carro é um Quint? É um Kinder Ovozinho. Coloca aqui na tela pro pessoal ver. Como que eu vou viajar 2 mil quilômetros numa barata dessa, meu Deus? Só que o carro é completinho e a gente fez uma catira pro Cacibão com os dois. E é isso então. Já vai lá no canal do Gedão, galera. Já é Toda Glória.
e observa lá o caminhãozinho que a gente tá fazendo lá. Entendeu, show? Depois eu filmar mais pra vocês aí. Então vambora. E tô pensando em engatar uma carretinha. Se eu conseguir comprar uma carretinha no jeito aí pro pessoal, talvez nesse próximo ação eu vou engatar a carretinha. Lembrando, galera, link na descrição do vídeo. Esse caminhão aqui já tá na ação. É, coloquei LED nos milha essa semana. Coloquei LED ali no quebra-sol. Só que o quebra-sol quebrou no dia que eu tava vindo. Já até fez um remendo nele lá, ó, do lado de dentro. Mas eu pedi um novo já. Tá lá no som. É, aí vocês veem. Sonzeira, um grave debaixo da cama. E galera, esse aqui vai pra você, viu? A maior promoção sai R$3,30 cada número. Clique no link ali pra saber mais. Suspensão a eixo de ônibus, rodas de alumínio, tanque de inox. Tem o que fazer no caminhãozinho. Pintura do caminhão, toda original. Só a frente que foi pintada aqui, que é os plásticos. A pintura em gabine, teto, lateral, costa. Não tem nenhum retoque. E eu não quis fazer. Eu vou mandar fazer só um polimento nele, pra não tirar a originalidade do caminhão. É isso aí, então. Bora jogar o caminhãozinho completo, galera. Agradecendo as parceiras aí da RH Ar-Condicionado. Ela instala um ar-condicionado no caminhão pra vocês. Tudo zero. Lá em Curitiba, né? Mandirituba. Ele tem loja em São José dos Pinhais. Vou colocar o arroba dele aqui pra vocês. Mais uma vez, já vai lá fortalecer ele. Quem for seguidor nosso tem desconto na região ali pra montar. O caminhão tem vidro elétrico. Completão o caminhão. Fechou? Então é isso aí. Vou gravando pra vocês aí. É os guri. Bora se jogar. É, rapaziada. A corinha vai embora. Agora vai ser o novo palco dela, hein? Bora então, rapaziada, finalizar o videozinho. Já estamos aqui em Brasília, indo pra Sobradinho pra entregar o carro, caminhão, a Fordinha pro Dudu. Bebidas, parabéns pra ele aí. É os últimos momentos com a Fordinha. Bora pro próximo vídeo, vai ser o da entrega. Então deixa seu like, curte, compartilha com os amigos aí. E fala aí nos comentários pra onde que vai essa scan, hein? Aí, cara doido, ficou debochado, hein? Falou, turma, até o próximo vídeo.